Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal do Tom Lives. Hoje eu vou gravar uma gameplay aí de Call of Duty Vanguard. Espero que vocês gostem aí da partida. A gente está procurando aqui uma sala. Assim que encontrar a sala, eu volto aí para falar com vocês, pessoal. Encontramos a sala aí, pessoal, só aguardando entrar todos os jogadores. Shipment, dominação. Vai ter três áreas aí, A, B.